Bem-vinda, bem-vindo, Receita do Padre com você na TV das Bênçãos do Pai, nesse lugar tão bonito, aqui na sede da fazenda, onde foi adquirido o terreno para essa construção que você está ajudando a erguer. Como é bom te ver participar, se envolver com esse projeto. Você sabia? Já começou a levantar a parede, minha gente. Daqui uns dias você vai olhar daqui para lá e vai ver a alvenaria, as paredes erguidas. O primeiro tijolo já foi lançado e você pode observar e conferir aí o detalhe. Hoje você vai e volta nessa cena porque ela impactou muito. E mais uma coisa bonita. Nestes dias, nós celebramos a primeira missa ali, naquele grande vão debaixo daquelas arcadas, daquelas colunas, daquele monumento grandioso que levanta a nova Basílica do Pai. Como é bom ter você aqui. Você hoje vai receber de nós dicas para uma receita daquelas. Nós estamos vivendo, você pode olhar o clima, o tempo, nós estamos encerrando o verão e vamos começar aqui no Hemisfério Sul, o outono. Lá no Hemisfério Norte, está começando a primavera. Sim, a primavera, porque é Páscoa do Senhor. A receita de hoje é um convite para você celebrar a sua Semana Santa, a sua Páscoa, com todo o vigor e alegria do mundo. Contemple essa obra, vem comigo na cozinha, eu vou te explicar detalhes de uma receita pascal. Vamos lá? Vem comigo! E é bom demais entrar nessa cozinha. Hoje eu cheguei mais cedo com a equipe e a gente já acelerou antes de rezar. Olha isso aqui. Sabe o que é isso? Torresminho de banana da terra. Porque na receita que eu vou explicar daqui um pouco, a gente vai enriquecer com esse torresminho de banana da terra. Eu descasquei a banana da terra, aí passei a banana da terra no amido de milho. Aqui no Goiás a gente chama amido de milho, se falar amido de milho ninguém sabe o que é, tem que falar que é uma marca. E vou ter que falar da marca, né? Que é a Maizena. Coloco aqui, põe para escorrer, tiro o tacho do fogo e aí, claro, nós vamos rezar, né, gente? Porque começar um programa, uma receita boa, absurdo da Páscoa. E não rezar, não pode não. Deixa aqui escorrendo. Deixa eu tirar essa gordura. Você vai contemplando já a imagem bonita do Pai Eterno e vem comigo rezar aqui. Olha só. Como é bom chegar na presença do Senhor Divino Pai Eterno, com as devotas, devotos, evangelizadores que no Brasil inteiro e no mundo colaboram com esse projeto de evangelização. Nesses dias, nossas comunidades, paróquias celebram a Semana Santa. No mundo inteiro a igreja celebra esse mistério. A primavera chega e recria e renova inteiramente aquele mundo lá do norte. E nós aqui do sul entramos no outono. Tudo vai se transformando, mas tudo está nas mãos do Senhor. Obrigado, Divino Pai Eterno, porque o Senhor conduz a história pela mão e pelo poder do sangue de Jesus, derramado por nós na cruz, para a nossa salvação. Obrigado, Pai Eterno, porque deste sangue precioso brotou para nós a vida, a salvação e a alegria da vida eterna, que é o maior de todos os dons. Feliz Páscoa! Feliz Páscoa para você, gente boa da TV das Bênçãos do Pai. Aqui, nessa cozinha, tão bonito, tão preparado, esse pano indiano bonito, sari, aí para lembrar o sangue de Jesus derramado na cruz, que na Quinta-feira Santa, antes de enfrentar a sua paixão na cruz, ele sentou ao redor de uma mesa e pegou o cálice, pegou o pão,
deu graças e falou para os discípulos: toma, bebe, toma, come, isso é meu corpo, isso é o meu sangue, dado por vós para a vida do mundo. E assim Jesus transformou a mesa da nossa casa, todas as mesas da terra, como lugar sagrado da grande manifestação do amor que se derrama em dom, em graça, que se derrama em generosidade. Esse amor que nós aprendemos a chamá-lo de Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo é a inspiração para a receita de hoje. Olha aqui. Cordeiro, carne de cordeiro. Nesse Brasil afora tem tanta forma de indicar e sugerir receita de carne de carneiro, carne de cabrito, porque a Bíblia, o livro do Êxodo, fala um cabrito ou um cordeiro. Pode ser também, tá? Dois pedaços. Três. Três pedaços de pescoço de carneiro. Nós vamos fazer um ensopado de pescoço de carneiro. Vamos servir com um cuscuz marroquino, que você vai ver que trem bonito e prático que é esse cuscuz. Ao longo da receita eu vou te explicando como é o procedimento. Segura essa que eu vou organizar aqui, preparar essa carne, esse ambiente, temperar essa carne, tacar no fogo e nós vamos ver o que vira. Vem comigo, curte essa mesa e curte aquela obra belíssima que eu estou vendo ali atrás desta câmera aqui. Vejo a cúpula da nova Basílica do Pai. Vá curtindo aí que eu vou lavar a mão e organizar essa mesa. Olha, aqui em Goiás, nós demoramos muito a aprender a comer carne de carneiro. Na minha infância, na fazenda que eu morava, fazenda Santa Maria, município de Anicuns, fazenda Mata dos Gomes, fazenda Gueroba, município de Anicuns, era a região nossa. E já tinha o seu Né Marciano que criava uns carneiros lá. E esses carneiros, de vez em quando eles faziam para comer, mas a gente achava muito estranho o sabor. Esse sebinho que eu estou tirando aqui mais escuro, ó. Esse sebinho é é um músculo amarelo, um músculo firme do pescoço que tem grudado nele um sebo para lubrificar o bicho, né? Que o pescoço do carneiro é pescoço bruto. Tirado o excesso do músculo e do sebo, que para nós, para o nosso palato, aqui é o mais desconfortável para digerir. Na minha infância, quando alguém ia fazer carneiro e depois eu no seminário, a gente tinha técnicas e técnicas de como tirar o que a gente chamava de cheiro forte da carne do cabrito e do carneiro. Hoje em dia tem tantos condimentos como eu vou usar aqui nessa mesa, que você vai ver que não precisa daquela extravagância toda, não. Mas uma das extravagâncias era pegar folha de batata doce, folha de mandioca. Se você vive numa região do Brasil em que a pastagem, a comida do carneiro deixa na carne dele ou do cabrito um cheiro um pouquinho forte, uma técnica boa é você pega para um tanto de carne desse aqui tem 4 quilos de pescoço de carneiro, ok? Você pega para 4 quilos, você pode pegar assim um quilo mais ou menos de folha de ervas, folha de mandioca, folha de batata doce, taca num tacho bem grande, lasca fogo, lenha, deixa ferver a água. A hora que ela ferver, você joga as folhas lá dentro e mergulha a carne lá dentro. Pode até deixar ferver um pouco, não tem receio não.
ajuda bem a tirar aquele, sobretudo em região mais austera, assim, em que o cabrito, o carneiro anda demais, anda longe demais. E é a andança dele que faz com que esfola muito a carne e retém um cheiro na carne um pouquinho pesado. Nesses novos modos de criar, hoje em dia, é tudo com disciplina de organização, os piquetes bem divididos, os carneiros têm uma dieta saudabilíssima. Então não tem esse problema hoje em dia, não. Ok? Eu vou agora fazer uma água de ervas aromatizadas, derramar aqui, mergulhar enquanto eu vou preparar o tempero para levar para a panela de pressão. Essa carne vai ficar na pressão 20 minutos, aí eu vou conferir que pé que está, provavelmente mais 10, 15 minutos. Aí o acabamento vai ser tacar um monte de coisa bonita que está aqui à mesa, que eu vou te explicando no correr da receita, para servir naquela chapa grandona que está ali em cima do fogão, aquela chapona. Nós vamos servir um prato bonito, esse pescoço ensopado com verduras, legumes e bem cremoso com mandioca. Fica bom assim? E também nós vamos preparar o cuscuz. Ele vai ser preparado com o caldo dessas verduras que já foram cozidas. Vai ser assim. A Páscoa do Senhor chega, eu vou levar esse cebinho ali para os gatos. Você curte a obra enquanto eu deixo a comida para o gatinho e já volto. Água aromatizada com alecrim. Olha, uma das aventuras boas que eu agradeço a Deus ter vivido na minha vida é minhas idas à Terra Santa, a Jerusalém. Lá em Jerusalém, a Cidade Santa tem um lado da cidade que é toda ela ornamentada. A lateral da muralha da cidade de fora a fora, com um canteiro gigantesco de alecrim. Aquilo, no começo do dia, no final do dia, dá um cheiro, minha gente, mas um cheiro do lado de dentro da cidade. Vou tirar esse plástico aqui. Já tá lavado, tá, gente? Você aqui é invencionista, tá? Você vai fazer do seu jeito, se der na teia, você faz do seu modo. Isso aqui é só para substituir aquilo que eu falei da aromatizar a aqui, traz pro alto, traz pro alto, aí, você não precisa triturá-la toda não, é só uma assustada. Que cheiro, meu Pai eterno. Pronto, água aromatizada de ervas que você pode pegar no seu quintal. Alfavaca, mastruz, o que te der na teia, você põe, ok? O alecrim, ele é mais forte, eu fiz questão de não triturá-lo demais, porque se triturar o alecrim demais, ele pode dar um leve amargor. Na Terra Santa, e naquela vizinhança da Palestina, no Egito, na Mesopotâmia, Grécia, aquilo tudo é território desse tipo de carne que eles chamam da dieta das comunidades tribais, dos povos nômades que andava procurando pasto, procurando comida e criando o seu rebanho. Isso aqui vai ficar enquanto agora eu vou preparar o tempero para essa carne. Segura aí,
Organizo aqui e você já vai ver o que vira. Então vamos. Óleo. Colorau. A carne do carneiro tende a ficar bem clara. Páprica. Doce. Duas pimentas malagueta, uma dedo de moça daquelas assim, vou dar uma cortada nela para ela não dar uma voada no meu zóio, uma bode, uma olho de peixe, chega também, né, gente? Agora vamos, esses dias eu estava na feira cedinho. Minhas comadres das paróquias, lá do setor aeroporto, Nossa Senhora de Fátima, duas senhoras vieram. Aí eu estava bem perto da... Na verdade, estava no supermercado. Sempre encontro com ela na feira também, na quinta-feira cedo. Aí, no supermercado, aí ela veio com a cabeça de alho dizendo, padre, aprendi a fazer alho com casca e tudo, mas está tão bom. Aí chega a irmã dela. Aí a irmã dela disse, mas eu não gostei não, eu gosto de que descasca. Eu falei, então faz do seu jeito que nós fazemos o nosso do lado de cá. Não precisa não. É muito bacana essa interação. Eu gosto muito, muito, muito. Pensa numa faquinha ignorante de boa de corte, minha gente. Isso aqui é a base que a gente vai precisar para colocar na pressão por meia hora. Por meia hora, por aí, para mais ou para menos. Você já viu essa indicação minha de fazer essa receita? Na internet, se você quer fazer, pegue principalmente receita árabe ou pegue receita judaica. A alternativa é bem mais interessante para te ajudar a aventurar nesse preparo do cordeiro. Espirrou, quase foi no zóio do padre. Mas cheira! Você faça do seu jeito, tá? Coloque o ingrediente que você gostar. Show de bola. 62-3506-9800. 62-3506-9800. WhatsApp. Você fala com a gente o tempo inteiro. No call center tem uma meninada boa, absurdo lá, atenta. Atento, atendendo você, querendo te ouvir. Dê sugestões, faça sua colaboração, fazendo também sua crítica, dizendo o que é que você quer ajudar para fazer parte desse projeto de evangelização, ok? Agora, eu vou escorrer essa água, já deu, não pode deixar muito tempo, e já vamos temperar e organizar para passar para a panela de pressão. Eu vou forrar aquele fundo da panela de pressão com cebola que está ali dentro e colocar essa carne com mais um meio desse aqui de água morna. Segura aí. Olha, Páscoa é festa de fartura de comida também, né, gente?
todos os relatos da tradição do povo do Antigo Testamento. Na verdade, todas as grandes festas judaicas estão todas associadas à fartura da comida. Você sabe que a Páscoa nossa muda todo ano. Sabe por quê? Porque a Páscoa, o calendário muda, porque a Páscoa católica, ela deve ser celebrada, presta atenção nessa. Estou chorando de emoção também, tá? A Páscoa deve ser celebrada na lua cheia, no domingo mais próximo da lua cheia de abril. Então, qual é a lua cheia mais próxima, na verdade não é nem abril, ao 14 de Nizam, 14 de abril, ó o nosso tempero. Veja como é que tá. Isso aqui eu vou deixar para a gente fazer um... O critério, portanto, para a celebração da Páscoa é o critério da lua cheia, que é a substituição da festa pagã em que se celebrava a fertilidade da terra. Eu disse agora mesmo que é sempre essa lua cheia próxima a 14 de abril, é a primeira lua cheia da primavera. Uhum. Quando aparecem as primeiras flores no campo, por isso que a mesa hoje está florida, de amarelo e de branco. Gente, isso aqui está cheirando absurdo. Eu estou me sentindo lá em Israel. Precisa mais um pouquinho de sal. Uma colher. Estou me sentindo lá em Israel com isso aqui. Olha essa... Queria fazer essa extravagância mesmo, para você lembrar que Jesus é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele derramou o seu sangue e na cruz ele ofertou sua vida em sacrifício e disse, antes de morrer na cruz, isso é o meu corpo, tomai e comei. O pão que ele ofereceu é a carne do Cordeiro dada como oferta de sacrifício que marcou a saída da escravidão do Egito. Aí, você olha para essa carne assim. Eu escolhi o pescoço de propósito, porque o pescoço é, além de uma carne muito saborosa, de todos os animais, do porco, do boi, além de ser uma carne muito saborosa, o pescoço é onde o animal, eu ia contando agora mesmo, mas padre vai ficando velho e começa a prosear, esquece. O pescoço é onde vem a canga para o bichinho carregar o peso da lida, né, gente? Então, eu já vou te mostrar isso aqui. Eu já vou inclinar essa panela para você ver como é que está lá dentro. Agora eu vou fazer uma bagunça daquelas. Vou limpar aqui, ó. Só não pode jogar esse papel no fogo, porque aí tem pimenta, aí vai arder o olho do padre. Tem uma borboletinha visitando a gente aqui. Eu vou pegar uma água morna. Deixa eu ver se eu dou conta. Dou. Vamos ativar mais esse tempero aqui. Vamos lá. Dá uma lambuzada. Eu vou despejar aqui dentro e mostrar para você como é que ficou. Então, o cordeiro, o pescoço do cordeiro é onde põe a canga, que representa o quê? O ombro de Jesus que carregou o peso da cruz. Vem para cá. Olha, vou botar mais um pouco e que você já vê como é que ficou. Aí é o seguinte. Consegue ver aqui? Pode ser? Na hora que der aí, vocês dão um sinal para mim. Show de bola? Podemos tocar? Nós vamos para um rápido intervalo. E daqui um pouquinho nós voltamos com essa pressão já zoando. Enquanto eu vou organizar a nossa cozinha para você ver o que vai acontecer nas etapas próximas. Segura essa.
curte a obra, que a gente já vem. Oi, gente, voltamos do intervalo e eu aqui futricando nessa cozinha porque não pode parar a TV das bênçãos do pai. Olha o barulhão dessa pressão, tá ouvindo? Tô preparando esse cogumelo fresco aqui, shiitake, porque na minha dieta faz bem um cogumelo. 5 xícaras de 5 xícaras de cuscuz marroquino. Para cada xícara de cuscuz, uma de água. Aqui é o caldo dos legumes que nós cozinhamos aí, que vocês estão vendo. 4, 5, para menos um tiquinho. Faz isso aqui. Seguinte, regra de ouro. De ouro, de ouro. Não pode, na caixinha dele vem lá escrito quantos minutos ele precisa para esse cozimento. É bom tampar com um filme ou com um plástico assim. A gente cobre com um paninho aqui e eu já vou para aquela pressão ali tirar, porque eu deixei. Eu deixei mais ou menos 16 minutos, fiquei inseguro com o cheiro, fiquei inseguro, porque estava parecendo que estava bem cozido. Aí dei uma curiada lá dentro, porque a panela de pressão é assim, você precisa aprender a usá-la e é o cheiro do trem que vai decidir o tempo. Aí tá, o sabor tá bom demais, bem acentuado o sabor, mas merecia 3, 5 minutos de cozimento. Então, já completou quase 6 minutos de cozimento de novo. A gente vai deixar essa pressão sair e vou começar a preparar os ingredientes que vão dar para nós o charme do nosso cuscuz. Nós vamos fritar o alho, dourar a cebola, um bom azeite e você vai ver que coisa bacana que vai ficar esse negócio aqui. Vamos, você topa? Chegar essa panela um pouquinho mais para cá. Deixar ela esquentar bem. Não quero ela fria, não. 62-3506-9800. 62-3506-9800. WhatsApp. Você vai assistindo, fazendo comentário, curtindo e dando a sua sugestão de como fazer receita de pescoço de carneiro. Também o portal paieterno.com, você abre lá e tem um monte de sugestão bacana de como você se envolver e descobrir os projetos da TV das Bênçãos do Pai, da evangelização aqui no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade, Goiás, Brasil. Bem aqui, atrás dessa câmera tem a nova Basílica que você toda hora contempla e percebe a maravilha e o esplendor grandioso. Ela tem um arco assim, que pelo arco daqui eu vejo uma montanha enorme do lado de lá. Pensa a hora que esse trem estiver pronto e que o sino tocar e que a gente subir a montanha do Senhor para rezar. Curta essa obra enquanto eu vou organizar a minha chapa aqui para fritar cebola e essas coisas e você vai dando sua sugestão. Então, minha gente, ó, o cuscuz preparado agora, eu preciso de umas extravagâncias.
Que você vai ver. Vou até diminuir esse fogo aqui. Segura aí. Que eu não quero que essa cebola queime. Eu quero que ela fique bem chutinha, sem água nenhuma. Nós vamos deixar ela aqui, porque só o calorzão dessa chapa desidrata ela na medida do que eu preciso. Eu não quero ela com nada de água, para ela não aguar o meu cuscuz. Aí você vem comigo, que eu vou te mostrar agora como é que fica aqui. Eu já dei uma furadinha aqui para ver como fica. O segredo desse negócio agora é pegar minha gamela poderosa aqui, põe para cá, vem para cá. Ó, a regra do cuscuz é esse aqui, ó. Você fazer isso aqui com o garfo e desmantelando ele devagarinho. O cuscuz, ele é tirado, a sêmola do trigo, aquela parte do que eu entendi, muito comum no Egito, Mesopotâmia. Tá tranquilo, pode passar todo ele pra cá. Aí. É isso aqui, a gente vai rapando ele, porque se ele esfriar, aí ele fica pisadão, não é agradável, não. Ó, farinha de baiano. Pensa no trem bom. Minha gente, escuta esse cheiro. Rensga. Olha isso. Deixa eu pôr aqui. Vou virar essa panela porque eu quero que você veja lá dentro o que que virou meu pescoço. Meu pescoço não, né? O pescoço do carneiro. Ó. Olha isso aqui. Ó. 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 Se você fizer uma quantidade grande e sobrar, você quiser pegar uma peça dessa inteira, levar pro... Deu pra ver? Levar pro forno e deixar ele dar uma grelhada, uma sapecada, fica muito bom também. Vou te mostrar enquanto ele... mostrar uns segredinhos agora. Agora eu vou minha medida. Agora eu vou pegar vinho tinto 2 e meia. Uma pro santo, uma pro padre. Feliz Páscoa. Trem bom. Agora eu vou preparar o cuscuz e vou deixar esse vinho aqui. Vou lacrar de novo a tampa, porque eu não quero que evapore tudo desse jeito. Ó, escuta lá. E volto pra cá. Então, vou trazer essa cebola para cá. E agora vem as elaborações mais malucas. O sal tá aqui. Um oinho de sal. Ó, pega bem também. Fica bom no cogumelo. Pouquinho mesmo de vinho. Trago aqui. Lembra que cogumelo não precisa lavar. O processo de produção do cogumelo dispensa esse processo delicado de lavação dele, ok? Não precisa.
Dá uma assustada nele. Aí, olha, eu reservei, tá de cá já, eu reservei uma caneca com o caldo de cebola e ainda o caldo do legume, que é para dar essa aromatizada no bicho. Trazer para cá. Tá pronto. Que cheiro bom. Eu gosto muito de cogumelo. São Paulo, quando a gente vai a São Paulo, que tem aqui tanto de japonês e chinês, a culinária já incrementou o uso do cogumelo assim, sem nenhum remorso. O que mais que eu preciso preparar ali? Pego essa bruta dessa mão de pilão, traz pra cá a metade, ganha espaço e mesmo a castanha já torrada, vale a pena você fazer isso, esse procedimento, tá? Vou botar essa bichinha aqui pra aquecer, que nós vamos, se eu colocar nesse óleo e na água da cebola, a castanha umedece e não enxuga. Eu quero que ela enxuga. É uma quebrada rústica para aromatizar, uma homenagem ao povo da Amazônia, ao povo bom do Nordeste, com a castanha do caju e com a castanha do Pará, castanha da Amazônia, que não é só no Pará, né, minha gente? Lindo demais, não é? Que aroma! Isso aqui no cuscuz vai ficar muito bom. Chegou aqui. Melhora esse fogo. Pronto, ela esquentou. Ela começou a mudar de cor. Esquentou, cheirou. O que, que eu faço? Trago ela cá pro fundo. E agora, deixa ela aqui só no calor. Trago pra cá de novo. É assim, também você pode falar com a gente no portal paeterno.com. Você acessa, comenta, conversa com a gente e dá a sugestão que você quiser, que você deseja, para que a nossa TV realize um grande projeto de evangelização mundo afora. Agora é o seguinte, eu vou preparar a metade desse cuscuz com um tipo e depois o outro mais com cogumelo, porque não é todo mundo que gosta, esperar a turma experimentar para ver o que que vira, ok? Mais azeite. Isso. Mais azeite. Traz pra cá. Caçar confusão com as comadres que limpa essa mesa, botando esse paninho usado aqui. Trazer essa chapa pra cá. Ok? Que cheiro bom, que cheiro bom, que cheiro bom. Metade dessa banana. A outra metade vai no outro sabor. Aqui. Agora é mexer bem devagar, com paciência, porque não quero esfarelar muito a banana da terra. Se você pegou a receita já em andamento, a banana da terra, eu fritei bem lentamente, descasquei, piquei, passei no amido do milho e deixei ela bem devagar, vamos ver? Show de bola, segura aí. Metade, a outra metade é minha. Bem,
segura essa onda. Dá pra pôr mais. Esse trem vai render. Dá pra pôr uma pitadinha de sal. Uma pitadinha de sal. Mais um fio generoso de azeite. Não pode ter miseragem, não. E eu agora misturo, misturo. E vou deixar esfriar aqui do lado, porque o acabamento dela com as ervas cheirosas, salsa, cebolinha e o hortelã, esse acabamento eu vou fazer só na hora de servir. Sabe por quê? Porque senão murcha e o hortelã é danado para, no contato com a temperatura quente, ele fica preto, né? Então eu quero ele bonito na hora de servir. Isso aqui dá para um padre almoçar. Segura aí. Nós já vamos para a chapa para preparar agora a carne. Ó, para ganhar tempo, vamos fazer esse outro aqui. Com cogumelo. Você viu que esse aqui, o aroma do alho e da cebola, cheirou bem. Acompanha aí. Agora é temperar do seu gosto, do seu modo. Pitada de sal. Acompanhe, que é também deixar esfriar e a gente já vai preparar a carne. Segura essa. O trem agora é tenso. O acabamento é esse. Para fazer o ensopado, ele precisa dessa reagida aqui. E viva o Divino Pai Eterno! Um limão, mais um pouquinho de óleo, esse pimentão, é isso que eu quero. Vai arder o zóio, mas... Gente, vocês não estão entendendo o aroma que está estranho aqui. Você não está entendendo o que é isso aqui. Ó, isso aqui é importantíssimo. O sabor da maçã é um negócio que faz muita diferença num prato desse. Põe uma maçãzinha, deixa ela dar uma sapecada. Agora é a parte que a gente vai ver se faz. Ai, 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 Pai Eterno. Agora é o pescoço do carneiro, minha gente. O bicho tá desmantelando, minha gente. Eu quero ele assim mesmo, inteiro. Com esse músculo todo. Vamos ver? De Trindade. Feliz Páscoa. Cristo ressuscitou. Aleluia. A vida venceu a morte, minha gente. Para de gimura, minha gente. A vida venceu. O amor venceu. A graça de Deus venceu. Eu não posso esquecer de jeito nenhum, senão você vai dar uns parpites me criticando, dizendo assim, o padre... Tem cabimento. Eu pus essa mandioca aqui, ó. Se esse caldo não tivesse ficado suculento do jeito que tá, que eu vou te mostrar agora, eu teria que fazer, sabe o quê? Aqui. Eu teria que ralar uma mandioca e engrossar o caldo. Mas olha a textura desse trem aqui, povo de Deus. Olha isso aqui. Então, e quando você põe a mandioca ralada, mandioca fresca assim, o sabor é um trem de doido. Agora já vem pra cá.
Ó, emoção demais. Colorido demais. O cordeiro imolado. O Cristo Nossa Páscoa foi imolado. Curte essa cena enquanto eu arrumo isso aqui e feliz Páscoa. O cordeiro imolado é Cristo Jesus. Tem que ter uma batida dessa, minha gente. Show de bola. Feliz Páscoa. Você vai curtindo e eu vou só dar uma hidratada assim por cima. E vou jogar o cheiro verde. Agora o acabamento no cuscuz e já vou te servir. Vai curtindo aí. Não vou ficar explicando muita coisa em como picar cheiro verde, que você já sabe. É só ver, contemplar, curtir, admirar. Eu já te sirvo. Segura essa. Ó, isso aqui vem pra cá. Isso aqui vem pra cá. Portalpaieterno.com. Você descobre muita coisa boa também. Muita, muita, muita. Uma raspinha de limão siciliano. Ralinho bom absurdo. Que a gente compra na Festa da Trindade. É bom. Festa de Trindade, nas barraquinhas, comprar essa trenheira, gente. Ok? Segura aí que eu já vou fazer o acabamento final e te servir. Um certo galileu que saiu pregando o evangelho falou só do amor e mataram esse galileu. Penduraram-no numa cruz, mas ele é aquele, não que desceu da cruz, mas ele é aquele que saiu do túmulo na madrugada da ressurreição. Essa madrugada que nós celebramos a Páscoa da Ressurreição é a madrugada da Páscoa do Cordeiro. Taça de vinho, Cordeiro preparado para te dizer feliz Páscoa. Não deixe a morte, não deixe o sofrimento, não deixe a dor te abater. Feliz Páscoa. Que a alegria do Pai Eterno te faça experimentar o céu aqui na terra. Feliz Páscoa. Aleluia! Jesus ressuscitou. Até a próxima. E em casa de Zaqueu, naquela estrada, naquele sol, e o povo a escutar histórias tão bonitas.